Mosteiro do Amor é um projeto que tem como objetivo trazer uma fusão, ou seja, uma mistura de sentimentos bons e maus dos relacionamentos atuais. Coquetel do Amor é um mar de rosas, ao mesmo tempo é um mar de lágrimas, de angústias e decepções. Coquetel do Amor é a ilusão mais profunda do amor, ao mesmo tempo é a realidade mais dura do amor. Swagga Boys.